Fala, moleques e bonecas, beleza? Resident Evil aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez estou trazendo pro canal mais um E hoje, gente, nós estamos na última prova, no último desafio aqui de Tails versus Tails. Exatamente, galera, foram aí vários desafios, várias provas super legais. Se vocês não assistiram, assistam aí, porque realmente ficou top. E aí, tá 6-4 pro Ju, né? Estamos ganhando. Estamos arrebentando aí, o vermelho tá mandando bem também, só que a questão é que as provas a gente deu o nosso máximo, mas não deu certo. Acontece. Mas enfim, gente, hoje vocês podem ver que nós temos aqui um monte de madeira. E por que essas madeiras estão amontoadas aqui? Porque a gente vai fazer uma fogueira. A gente vai fazer uma fogueira gigante e o objetivo é ficar em volta dela. Então serão 20 pessoas em volta aqui da fogueira. E aí, mano, é simples. Se alguma pessoa do time quiser sair porque, sei lá, já tá cansado, ou porque a fumaça tá já atrapalhando, tá com calor, aí perde. Tá? O time inteiro vai perder. E aí, se o time vermelho perder essa rodada, acabou, vitória do time azul. Fechou? E se vocês ganharem, aí vai empatar, vai ficar tudo igual. Fechou? Então, basicamente, esse vai ser o vídeo. Uma observação muito importante é que aqui em Londrina hoje tá fazendo 32 graus. Misericórdia. Cara, a gente tá numa fase muito quente aqui em Londrina. Tá, tipo, quente pra caramba. Então, assim, vai ser absurdo ficar em volta da fogueira. Fechou? Então, vamos fazer o seguinte, bora posicionar todo mundo em volta e acender essa fogueira pra ver o que vai rolar. Sim, gente, a fogueira está pronta! E, mano, vou falar um negócio, hein? Vocês precisam deixar o like nesse vídeo. 100 mil likes, se inscreve no canal. Meio-dia, 2, 6 e 8 são os horários de vídeo. E agora sim, a partir do momento que todo mundo entrar nesse quadrado, não pode sair mais. E é agora o momento. Entrei, pode entrar, pode entrar. Fiquem alternados aí. Ai, qual que é o onde eu fico? E ó. Eu também não sei onde eu vou. Aqui foi onde a Carla... Tem que entrar, Letícia, vamos! Aê! Beleza, agora não pode sair mais dessa demarcação, tá? Saiu, perdeu. Se qualquer um do time sair, perdeu. Beleza. Vamos lá. Nossa, eu vi! Moto, você é capaz! Sério, aqui é muito quente. Tá parecendo uma sauna. Muito quente. Não, Joga pra lá. não pode sair do lugar, você quer perder? Pode ficar andando aqui Não dentro. pode. Não, aqui dentro do quadrado vocês podem andar onde vocês quiserem, só não pode sair. Cara, minha canela tá queimando. Tá todo mundo aí? Tá todo mundo? Pra Escudo eu. Mas o que vocês ficam andando? Ai, gente. Fica parada. Tá muito quente. Nossa, gente. Ei, mostra sua camisa aí. Não, mas a labaroca já pegou. Caraca! Tá pipocando. Exata. Tá pipocando. Não, diga que isso é sauna, isso é sauna. Isso é sauna natural. Agora eu sei o que é costela de chão, sente. Olha. Meu Deus do céu, que agonia. Abana, vai, Letícia, abana. Mulher pior. Vai pra lá, vento. Vai, Letícia, pelo amor de Deus. Vai, Letícia, sai, Letícia. Sai, Letícia! Sai, Letícia. Sai, Letícia! Vai, Letícia. Nossa, irmão. Último mestre do ar. Pelo menos não fica na câmera aí. Vai! Nossa, velho. Pelo menos esse vento. Não fala muita coisa, não. Cara, esse vento ele é bom, mas ao mesmo tempo ele é ruim.
Aqui, olha que louco. Defina bom. O problema de ficar de frente queima muita cara. Queima muita cara, o olho. Eu sei o que é queimar a cara agora. E dá medo de ficar de costas e o fogo vindo. João! Cara! Nossa! Aí, fica aí. Cara, isso aqui não tá nem parecendo mais time, tá todo mundo contra... todo mundo contra cada um por si aqui. É sobrevivência. Cheguei. Ah, não. Sai perto de mim. Vai pra lá, embuste. Mano, sério, é muito quente aqui. Muito. Como eu falei... Como eu falei... Tô virando galeta. Pegou! Tô virando galeta. Nossa, olha aqui, ó. Olha, Elô. Você tem alergia a calor? Eu tenho. É bronze. Então calma, qualquer coisa coloca a perna pra cá. Mas o que tá acontecendo? Que eu tô sentindo uma pessoa atrás de mim. Ai, Pedro, vem. Peraí. Aqui tá muito branco. Mano, eu não sei onde eu fico mais. Eu ia fazer um buraco nessa cara. Por favor. Lidera que se fosse. Ei, tive uma ideia. Sai. É só fazer assim. Você é louco, Mendes? Olha o porco no Ai. rola, Mendes. Nossa, velho. Tem que entrar no casulo, Vou chamar o querido, hein? Mano, queria ver a temperatura que tá isso aqui. 3.000 graus. Cara, sem zoar que aqui tá assim, 50 graus. Não, mas... Ok. Vamos usar a técnica do azul. Tá mais quente que do verde. Tem que fazer um casulo, senão vai morrer. Sai daí, time vermelho, só você está aí. Rapaz, eu acho que é mais... Meu Deus. Gente, Não tá dando. de onde Ai, amiga, não me pega assim não, amiga. Ai, eu vento aqui. Filma a unha da Letícia que ela colocou de gel, vai derreter tudo. Quase saiu. Quase um saiu. Quase vi duas pulando ali. Quase duas saíram, gente. Quase vi duas saindo ali, hein? E era do time azul. Velho, tô derretendo aqui, tá muito quente, O negócio é ficar de costa. Agora vai começar a... Se não aguentando, a gente perde o escudo, vermelho. Cara, esses estouros, esses pipoca tensos. Ó a Carla, como que ela tá. Tá muito quente, velho. Meu Deus, minha cara tá queimando. Se eu me queimar, eu que me ferro, né? Olha aqui, folgado. Mas também o cara parece uma muralha. Tô na muralha. Um muro de Berlim. Paredão. Uma parte do muro de Berlim ficou ali. Entra na casca. Cara, será que se ficar... Eu tentei fazer isso, mas não é muito bom, velho. Parece... É pior. Ai, tá vindo Pedro. Ai. Hoje é desodorante e vence, hein? Tá desmontando o trem, velho. Não, o pior é quando começa a dar estralo, porque começa a voar. Faísca. É. Cuidado. Olha lá, agora eu já vou queimar. Vai queimar a mão de azul. Ixi, esse vento quando vem. Mas é impressão minha ou o João e o Calma tá começando a tocar? Ai, nossa. Meu Deus. Meu Deus. Que isso, gente. Não tá insuportável de quente. Pipocando. Não, o mais engraçado é que começa a ficar quente e todo mundo do meu lado. Atrás do muro. Ó, não defende o time vermelho não, hein? O time vermelho, você... O que você tá defendendo vermelho aí, cara? Defendendo, eu vou empurrar ele. Não Se o vermelho vier perto de mim, vou empurrar, hein? Nossa, agora vem um vapor. Parece... Vai cair na... Ó, querer roubar a menina. Ó. Tô de olho. Cadê o carro? Tô aqui mesmo. Ai, meu, aqui não... Tô aqui. Chegou? Eu vou tirar esse pé. Ô, gente, agora eu sei como é que os frangos se sentem no almoço de domingo. Eita, queimou? Meu Deus. Mano, ai, eu vou chorar.
Ó, na verdade tá em direção a vocês. Aqui onde eles saíram? Eu sou o rei do fogo. Nem tem que tirar a madeirinha. Chegou pro cara. Seguinte, galera, como a gente já tá aqui faz um tempo, mano, e ninguém saiu ainda, tá todo mundo, tipo, cara, mandando muito bem, ninguém quer perder, a gente vai começar agora a andar em círculos da fogueira e aí a gente vai ver se acontece alguma coisa, alguém sai. Fechou? Então, pode puxar o bonde aí, pode puxar, pode ir. Bora. Nossa, tá quente. Jesus, amor. Minha cara tá queimando. Nossa, esse lado. Estão me empurrando. Não tá vendo? Parecendo duas caras do Batman. Cuidado, sai aí, vermelho. Mulher, me guia aqui, pelo amor de Deus. Bota a mão no ombrinho. Anda pra cá, vai. Anda que tá andando. Ai, meu Deus. Nossa, engoliu uma cinza. Vamos trabalhar o azul agora? Eu estou passando mal. Pode sair, Letícia. Sai, Letícia. Não vou sair, gente. Não vou sair, não vou. Eu não caio na pressão. Eu confio em você, Letícia. Eu não vou sair, eu não vou deixar meu time. Vai, time. Vermelho, bonito, já vai ser. Tá muito quente, mano. Para o azul, trava o azul ali. Eu roubando. Nossa senhora, velho. Juro, bem tenso, bem difícil. Ai, meu Deus. É muito quente, muito quente. Tô galera. Vai. Gente, é a própria morte. Mano, Aí, pode ficar parado aí. eu vou ficar aqui, ó. Estão empurrando o time azul. O time azul tá empurrando o vermelho aqui. Olha lá. Você tá vendo, sua cega? Mano, tem várias coisas que são difíceis, tipo assim, a fumaça, tá ligado? Não dá pra vocês enxergarem muito bem porque tá de dia, né? Então, assim, mas a fumaça pra caramba, a cinza que fica voando, tá ligado? Tipo assim, ó, você pegar aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui é cinza, tá ligado ali, ó. Entendeu? E, mano, o calor, obviamente, né? Mas, enfim, no final das contas tá todo mundo restando aqui, velho. Ninguém sai. Gente, tá muito quente. Muito quente, vocês estão entendendo? Eu vou desmaiar se eu ficar aqui. Mas eu não saio. Mano, Pedrão acabou de peidar aqui, velho. Nojento, na minha Você frente. sabe? Não dá pra sentir mesmo, só Você sente sabe o cheiro que da se você peidar aqui, explode, né? explode. Tá ligado? Meu Deus. O que é isso? É a Carla. É um zumbi. Oi, gente, não tá fácil pra ninguém não, viu? Tegei o nariz. Gente, como a fogueira já está baixando e, tipo assim, ninguém saiu ainda, a gente vai diminuir esse quadrado. Então agora a gente vai ficar mais próximo da fogueira e aí vamos ver se ninguém vai sair ou alguém vai sair do time vermelho, porque do azul ninguém vai sair, não. Vai sair. Vamos ver, vamos diminuir esse lugar. Agora, gente, nós estamos bem próximos aqui da fumaça, da fogueira. E eu vou colocar uma outra regra. Não pode encostar nessa fita. Ok? Se encostar na fita, perde, ok? Então, é isso. Tá, fica brincando perto da fita. Tá perto da fita, Carla. Olha a Letícia lá, ó. Não estou encostando, minha filha. Cuida do seu. Quem encostar, perdeu. Nossa, agora queimou o joelho, hein? Cara, agora vai ter que manter, velho. Agora queimou o joelho, hein? Cuidado da fita, galera. Vem, cuidado aí. Ei, vermelho, fica de frente com a fita, fica de costa. Fica de costa, fica de olho na fita pra não encostar perto. Tá me dando coceira já até, gente, de calor. Eu acho que eu sou alérgica.
Cuidado com a fita. E a madeira vindo pra cá. Nossa. Isso, queimou tudo. Vem, me erra. Ela tá muito perto. Cuidado. Carla, cuida do seu time, Carla. Eu, hein? Vocês mesmo, que o meu não. Opa, tá mexendo, hein? Não, ninguém. A Letícia bruxa tá mexendo. Mano, meu joelho tá virando, parece um pão de alho. Pão de burro. Meu Deus. O quê? Eu relei? Vocês têm certeza que relou então? Só ver de novo. Vocês estão loucos. Relou na cabeça. Vamos ver então no VAR. A gente tem o VAR. Deu replay. Aqui o vermelho tá A gente tem o VAR. Vamos ver o VAR. Então quem falou que eu relei? Não, Quem? Eu relei? Vamos ver o VAR, a gente tem um VAR aqui, vamos ver certinho. Gente, visualizamos o VAR e, por incrível que pareça, a minha perna esquerda encostou na sua. Eu tô com a perna tostada aqui pra você encostar na fita, né? Mas vamos pensar pelo lado positivo, a gente empatou. Lado positivo. Cara, sabe qual foi o negócio, mano? A hora que eu virei pra falar alguma coisa com a orelha, aí eu devo ter feito assim. Mas foi sem querer. Tá louco? Cara, Tá louco, tomou um ar. mano, eu tô morrendo. Sai fora! Tá louco. Você que relou. Você que relou. Relei sem querer, né? Ah, meu. Vocês estão comemorando o quê? Empate? Vocês estão comemorando o empate? É que pra ele o empate com a gente é a mesma coisa que Empatou e tá achando que é vencedor. Galera, cara, esse vídeo foi difícil de fazer porque, mano, tava mexendo com fogo, aquela brincadeira, né? Não pode ficar brincando com fogo. Inclusive, eu já vou deixar pra vocês aí, não façam isso em casa. Gente. Tá? Não façam isso em casa. Aqui o canal é feito por retardados profissionais, tá? Então, é isso. Olha isso aqui, vem aqui. Olha isso aqui, se não tivesse uma camiseta Não, se pega com na cara já titânio, era, né? É titânio. Você sabe que se pega na cara da plástica, né? Exatamente. Olha aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Mas, enfim, de qualquer forma, é isso, mano. É o quê? Já pegou procedimento. Já pegou na cara também. Bom, mas, galera, no final das contas, depois de todas as provas, ficou 6 pro time azul. E agora com essa última vitória, 6 pro time azul. E como eu falei pra vocês no início do vídeo, essa daqui era a última prova. Então, se a gente for parar pra pensar, cara, foi um empate realmente aqui das duas equipes. Parabéns. Cara, eu acho que foi muito bom porque, assim, em algumas provas realmente eles foram melhores que a gente, em outras provas a gente acabou sendo melhor. E aí, cara, no final foi tudo empatado e mostrou que realmente essa série aqui foi muito competitiva. 10 contra 10, mano, muito louco. Ninguém tá aqui pra brincar. Exatamente, ninguém. Então, mano, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo, curtido essa série. Gostou? Deixa muito like, muito joinha. Valeu a todo mundo aí que apareceu aqui. Boa, gente. Vamos reunir mais vezes, porque em breve eu quero colocar uma série aqui no canal que, na verdade, todo mundo vai poder participar, quem quiser participar. É uma série que vai valer 10 mil reais. Imagina se essa série aqui, que não, tipo assim, a gente não ganhou dinheiro, né? Ninguém ganhou dinheiro e tal, já tava essa competição, imagina ela valendo 10 mil. Nossa, eu sou capricorniano. O final do ano vai estar recheado. Vai estar aqui, ó. É isso. Em breve vai estrear essa série, fiquem ligados, tá bom? Beijo pra vocês, tamo junto, valeu, falou e tchau!